Thank you.
Thank you.
Thank you.
Santos. Thank you.
pas le mur, il faudrait que tu ailles. Ça, c'est le stade de France. Thank you.
Thank you.
T'as dit ça, c'est un flash, là. C'est une catastrophe. Ali. Pronto. Eita. E o senhor, esse aqui? Se fez as 11 horas, ele vai para o mundo mesmo. Vai ficar lá no lado. Ele vai ter na carrinha. E ali levaram ao motijo. O motijo está aberto. E lá passamos lá. Sim. Oh,
It's raining! It certainly is. Yeah, even the pigeons are seeking shelter. Thank you.